Abordou você antes Três Corações. Apontou a arma. Dentro do carro. Né? Aí você segurou o caminhão. Segurei. Aí ele, um deles entrou com você? Nem pela porta, pelo vidro. Ah, tá. Ele entrou pelo vidro. Muito nervoso? Como é que ele tava? Não, bem tranquilo. Tá. E os outros dois foram acompanhando o senhor? Na frente, bom. Certo. E aí tem o seu, tem sistema de alarme, tem tudo, tem, rastreamento. Tem rastreamento. Você conseguiu acionar algum? Não. Só que eu tava na direção e na alavanca, mas falei. Entendi. O senhor tava vindo de Contagem? Contagem para Guarulhos. Para Guarulhos. Então você estava carregado de linha branca, fracionada. Alguma coisa. Tudo fracionado. É. Primeira vez sua, não? Graças a Deus. Infelizmente, né? E o rapaz, o bandido que estava com o senhor aí, ele estava armado junto com você? Tá. Alguns outros apontaram mais armas, só um só que estava armado, né? Tá certo então. Você tem família, tudo certinho? Já avisou eles? Não, avisei não. Tem que ir devagar. A minha filha tá grávida, tá. Então tá certo, tá. Obrigado, viu? Qual de vocês três estava dirigindo o carro, veículo? Você lá, né? Você, qual que é o seu nome? Luan Raio Sacramento. Hã? Luan Raio Sacramento. Da onde que é? Da onde que é o senhor? Eu sou de Contagem. Contagem? E os outros dois? Contagem. Quem que estava armado? Você? Você que entrou no caminhão do rapaz? Tem ocorrência já, BO? Todos têm. Você já tem, todos? Roupa também, todos? Não, eu sou porte e tentativo. É, né? Já morri. Tá avisado já a carreta ou não? Ou foi no susto? E o Onix, faz quantos dias que vocês estão com eles? Eu comprou o Onix. Comprou quanto? 1.500. Já morri um pouco, cara. Acabei de olhar ali, tá... Roubado. É roubado, é? Como é que você comprou? Vira pra lá, pô. Moral pra vocês não, hein, cara. Receptação, hein? Hein, ó. Mente pra mim não, hein? Eu comprei o carro, senhor. Por quanto? 1.500, senhor. Mas tá roubado, hein? Isso aí, senhor. Faz quantos dias que você tá com esse carro? 2 semanas, senhor. Tô mentindo não, senhor. Já fui preso, cara. Eu sei perdeu, perdeu, senhor. Eu sei que perdeu, perdeu. Qual que é o nome do seu completo, ô, João? Luan Raio Sacramento.
Luan. Heise, essa cara. Essa aqui. Heiler. Heise. R-A. H. H-A-I-Z-E-R. Do quê? Sacramento. Olha pra câmera aqui, os três. Tinha mais gente com vocês, não? Não, esperando? Não, mais pra frente aí, não? Não, senhor. Vocês iam pra onde? Se der certo, vocês estavam indo pra onde? Vocês vão voltar pra casa, senhor. Pra Contagem? Você sabe o que tava ali dentro, carregado? Não, senhor. Nada? Não, senhor. Vocês não iam pegar nada ali dentro, hein? I vazinho. Z-E-R. Heiser. Sacramento. Thank you.